Olá, queridos amigos! Viva! Bom dia com saúde e alegria! Olhem, esta semana a Cristina vem-vos falar de ser corajoso. E às vezes, ser corajoso não é ser assim como o super-homem, pôr a capa e ir por aí. Às vezes, nas pequeninas coisas, precisamos de coragem. Acho que alguns ainda têm por aí alguns medos, alguns receios. O dormir assim às escuras ainda é difícil, ou às vezes agarrar em balões, ou às vezes fazer uma brincadeira nova e nós ficamos assim, será que vou conseguir? Olhem, a Cristina vem-vos dizer que sim, com coragem, é um sopro que vem do coração e que nos fortalece. Ou então, há para aí uma ficha de matemática ou de português que nos leva ainda a tremer um bocadinho, mas com este sopro da coragem nós vamos conseguir. Então é nas pequeninas coisas, esta semana, que vamos fazer com que haja esta coragem que vem de dentro. Boa semana, com muita coragem. Ah, e já me esquecia, às vezes é preciso coragem para ir ter com aquele amigo ou amiga que está mais sozinho no recreio ou a brincar e que não está com ninguém. Então vamos lá levar-nos um bocadinho da nossa coragem. Boa semana, com coragem. Beijinhos! Oh!
Obrigado, Jesus, por seres o sopro do meu coração que me dá coragem. Ajuda-me a conseguir ultrapassar todos os meus medos e obstáculos.